Em Vila Nova de Famalicão, não há idade para sentir e viver o carnaval. Depois do desfile de carnaval das crianças, que encheu as ruas da cidade de Famalicão, a tarde desta segunda-feira foi de alegria, cor e muita energia. Os séniores das instituições de IPSS do Conselho de Famalicão encheram o pavilhão municipal e mostraram o quanto ainda têm energia e criatividade para desfilar e brincar ao carnaval. Ao ritmo de sons carnavalescos, os participantes individuais ou em grupos iam passando na passarela para apresentarem os seus trajes carnavalescos. Paulo Cunha, presidente da Câmara Municipal de Famalicão, esteve neste evento e referiu que este é um evento intergeracional. O carnaval em Famalicão são 5 dias, começa na sexta com os mais pequenos, termina na terça-feira. Mas a segunda-feira à tarde é, por tradição, um momento muito forte, muito alto, porque conseguimos trazer para junto de nós os nossos séniores, os nossos mais experientes, que vêm viver o carnaval à sua maneira. É também uma forma intergeracional de permitir que hoje à tarde com os séniores e logo mais à noite, porventura com os mais novos, possamos demonstrar que o carnaval em Famalicão é para todas as idades. Está aqui hoje patente no pavilhão lotadíssimo, de muitos séniores com muita energia, com muita imaginação e criatividade, a criar condições para que o carnaval continue a ser uma realidade em Famalicão. São cada vez mais os séniores que querem que os mais novos, nomeadamente os netos, que vivam esta tradição. E é também importante nós vermos os nossos mais experientes, os nossos séniores, a terem cuidado de passar de geração em geração um hábito que é cada vez mais enraizado no concelho, que é o hábito de festejar o carnaval. Os participantes estavam felizes e animados por estarem presentes. Vem todos os anos? Todos os anos estão vindo. E como é que vive este dia? Eu acho que é uma tradição muito bonita. Estou muito feliz aqui. Muito feliz? Estou. E gosta de viver o carnaval também, gosto, neste momento? Gosto. Olá, boa tarde. Boa tarde. Então também veio gozar o carnaval, foi? Venho. Vim representar a RTP Memória. É, e gosta? Gostei, muito. E as pessoas? Também gosto, com baby, muito. É muito bom. A senhora está atrasada. Então, gosto muito, muito. Bem, adoro. Todos. Uma coisa melhor. Isto para nós é uma alegria. Saímos de casa para fora, rimos, vimos as pessoas, convivemos. É a coisa mais linda que nós podemos ter na nossa vida. Os nossos antigos não tiveram nada disto. Nós agora, graças a Deus, temos isto para memória mais aliviada, mais viva. E o passeio que a gente dá, gostei. Estamos todos, graças. Muito bem. A senhora perdeu a cabeça, foi? Sim, perdi a cabeça. Perdi a cabeça. Uma festa tão bonita, quem é que não perdi a cabeça? Ainda bem que tinha mãos, não é? É verdade. Não acabou de a perder por completo. Mas ainda bem que perdi a cabeça, porque esta festa merece mesmo perder a cabeça. Com bons professores, com um bom presidente, o que é que nós queremos mais? Muito obrigada a todos. Então está feliz. Ah, muito! É. Vai logo também, vai lá ali no carnaval. Se Deus quiser. Ali no desfile. Deus quiser. É Agostinha! Ali é a minha mulher! E o Agostinho, a Ivana Silva, o do Rui Cubinho, pois. A Ivana Silva. Mas não tropeçou no palco? Não tropeçamos. É fazer de conta? Não tropeçamos, não partimos numa perna. Olha que já está vazio, olha! Então, está a gostar? Sim. De onde é que vem? Está animado, como? Qual é a instituição que está? A Tuzefa. Sim. E vem todos os anos? Não. É o primeiro ano? É o primeiro ano. É o primeiro ano, está a gostar? Temos 3 anos, mas é assim, é o primeiro ano que venho, mas estou a gostar. Estou-me a divertir muito. E logo à noite? Continua. Ai, não sei. Não sei. Muita gente. Isso já é uma sorte. Mas eu já fui uma vez ao carnaval aqui em Famalicão à noite e gostei muito. Só que, não sei, é muito barulho e eu já fico com muitas dores de cabeça aqui. Mas aqui gosto. Gosto e ainda vou ver se dou aí um pezinho de dança. Muito bem. Estou à espera. Muito bem, e a senhora? Eu estou a adorar, que eu venho todos os anos. Bem? E à noite também. É. Então já sabia o que esperar? Já. Eu acho muito bom, porque é uma maneira das pessoas estarem mais ativas. E todos que participarem. Eu gosto. Ah, então, como é que vai o palhaço? Razoavelmente bem. Bem? De onde é que vem? Qual é a instituição?
Não é distrito isso, ai, não. É individual. Ah, é individual. É, sim, e é para animar aqui a malta. Para, exatamente. A malta toda. Ainda se sente com muita energia? Bastante. É, e muita bastante. Alegria também? Com certeza. Olha, e diga-me uma coisa, logo à noite também vai circular de palhaço no desfile do Carnaval de Famalicão? Vou fazer o melhor que posso. É? Mas vai lá estar. Vou lá estar sim. Com muita energia. Com toda a energia. Com toda, não é muita, é muita. Não é? Para animar a malta e mostrar aos novos como é que se faz. Com certeza. Não é? Eu já fiz 75. De onde é que vem? Vilarinho. Vilarinho das Cambas? Exatamente. Grande terra, é? É verdade. Com muita energia. Tem muito vinho. Estou. Está muito? Estou. Já desfilou? Já. Qual é a instituição? É São José. São José? Instituto São José, São Mateus. São Mateus. Da São Mateus. E então? Eu já lá tenho ido e já vi esta cara bonita, estas caras bonitas todas. Então, está a gostar? Já tem. Está a lembrar das é muita gente, é muita gente. Olha, diga-me, está a gostar? Já tem vindo outros anos? Já tenho corrido. É sempre assim, não é? Agora a gente é que está mais velha, sabe como é? Não está nada, velhos são os trapos. Velhos são os trapos, está mais experiente. Continuação, fiquem bem. Tá, bom Carnaval. Obrigado. Bom Carnaval. Seguiu-se a entrega de prémios para o melhor grupo, o melhor folião e para o melhor traje. Inês Carneiro inspirou-se na primavera para a sua elaborada fantasia de Carnaval. Com 58 anos, esta famalicense consegue assim, uma vez mais, o prémio de melhor fantasia. O prémio para o mais folião foi para o Centro Cívico de Famalicão e, por fim, o prémio de melhor grupo foi para a Associação Moradores das Lameiras. Este é um evento que traz alegria, energia e cor à vida destes séniores. Para o ano, há mais. Famalicão Digital.